fall into the river. Cover your eyes so you don't know the secret. I've been trying to hide. We held our breath to see our names were written on the wreck of 86. That it was the year I knew the panic was over. But since we found out, since we found out that anything could happen, anything could happen, yeah. Since we found out, since we found out that anything could happen, anything could happen, oh, anything could. And after the war, we said we'd fight together. Vocês atendem aquelas promessas que vocês fizeram no início da vida de vocês. Também se lembrar o amor. Hoje aqui, na presença de pessoas especiais e queridas, né? Parente e amigo de vocês, que na medida esforço, despende, até distância, para vir me prestigiar esse momento tão sonhado. E torcendo todos aqui por vocês, para que vocês possam continuar passando pela vida com bons companheiros. Esse é o propósito da presença dessas pessoas especiais, estarem junto com vocês aqui hoje.